Olá pessoal, tudo bem com vocês? Bem-vindos mais uma vez ao canal do Ateliê Fios e Bete, seu canal de costura criativa e patchwork. E hoje, olha que lindeza! Maravilhosa, gente, essa máscara! Mega confortável, não sufoca, não embaça os óculos. Maravilhosa, gente! Uma modelagem, olha o acabamento! Lindo, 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 perfeito! Essa modelagem está sensacional, gente. Eu sugiro que vocês façam para vocês terem aí no seu portfólio, para mostrar para clientes de vocês, para fazer para os seus familiares, tá bem? Vou deixar aqui na descrição do vídeo, tá? Para quem ainda não sabe onde é a descrição do vídeo, gente. Tem o vídeo, tem o título do vídeo aqui embaixo, né? Do lado do título do vídeo, tem uma setinha que parece um Vzinho assim, ó, preta. É só você clicar ali, se você tiver no celular, tá? E vai abrir o box de informações. Ali eu vou deixar para você a medida da P, da M e da G. Essa que a gente está fazendo no vídeo é a M, tá ok? E assim, pro meu rosto vestiu super bem, tá? Mas eu vou deixar também o molde da M. Aqui também embaixo na descrição do vídeo, um link, ele vai estar em azul para você se quiser imprimir, tá bom? Mais uma coisa. Vai estar passando aqui do meu lado, olha, uma playlist. Ele vai estar ensinando esse vídeo como você vai acessar a playlist do canal, tá? Tem uma playlist só de máscaras aqui no canal. São mais de 40 vídeos, mais de 40 modelos de máscaras diferentes. Para você ir lá depois no final conferir, que com certeza vai ter um vídeo também que você vai gostar de assistir. Primeiro assiste esse vídeo todinho. Terminou, você vai lá na playlist para você poder ver as outras máscaras. Combinado? Beleza. Então, pessoal, acho que é só, chega de recadinhos e vamos embora pro passo a passo. Então, pessoal, vamos começar aqui nossa máscara. Nós vamos precisar de dois tecidos, olha, na medida de 25 por 18, tá? E dois elásticos, medindo 15 centímetros. Aqui eu tô usando o chato, mas você pode usar aquele roliço macio, se você tiver aí preferido, tá bem? 15 centímetros. Vamos colocar aqui um em cima do outro, bem certinho. E aí, nós vamos dobrar aqui, ó, no sentido do 25, nós vamos dobrar no meio. Bem certinho. Vou colocar aqui um alfinete para não sair do lugar. Para cortar bem certinho. Aí, nós vamos fazer algumas marcações, olha. Daqui dessa ponta para dentro, nós vamos marcar 5,5. 5,5, aqui onde já tinha marquinha. Daqui para baixo, para dentro, nós vamos marcar 5 centímetros. Dessa pontinha aqui para dentro, 5 centímetros também. Daqui, olha, dessa dobra aqui de baixo para cima, vamos marcar 4 centímetros. Daqui dessa pontinha para cá, vamos marcar 3 centímetros. Tá? E aí, ó, nós vamos começar a ligar, tá? Vamos ligar esse 4 a esse 3 para fazer aqui o queixo. Ah, pessoal, uma dica, ó, o pessoal que tá começando agora não sabe dessas dicas. Isso aqui, olha, é um pedacinho, aquele sabonete que já tá ficando no finalzinho, que ninguém mais quer usar. Você tira ele do box, né? Põe pra secar no sol, que ele fica bem durinho assim, olha, serve como giz, tá? Pra esses tecidos escuros. Então, não joga fora aí que serve. Daqui pra cá, vamos também riscar, olha.
e daqui para cá. Ok? Aqui, ó, nesse risco aqui, nós vamos achar a metade dele. Olha, o meu aqui tá medindo 10 centímetros. Então, aqui no 5, eu vou subir 1 centímetro. Tá? E vou, olha, levantar aqui, ó, um risquinho e o outro risquinho aqui. Essas marcações ajudam na modelagem, tá, gente? Por isso que fica o encaixe perfeito. Então, tem que fazer essas marcações para ficar bem confortável a máquina. Se é uma coisa reta, não fica tão confortável. E aqui, olha, nós também vamos achar o meio. O meu tá medindo 7,5. Então, eu vou marcar aqui, ó, mais ou menos no 3,2, tá? Eu também vou descer, olha, 1 centímetro. Descer, que eu digo entrar, né? Pra dentro do tecido. E aqui, olha, eu vou fazer um arredondado, que é aquela voltinha da 3D. Ok? Agora, ainda com os alfinetes, pra não sair nada do lugar, nós vamos cortar. Bem em cima do risco, tá, gente? Porque esse molde já tem margem de costura. Esse tamanho, pessoal, que eu tô fazendo com vocês é o tamanho M. Eu vou deixar para vocês na descrição do vídeo os tamanhos P e G, tá? E esse molde aqui, essa máscara aqui que eu tô construindo com vocês, eu vou deixar o molde dela também em PDF, tá? Dessa M aqui. Porque a M é o que a maioria usa mesmo, né? E ainda vou dar mais uma dica para vocês, gente. Olha, vai ficar assim, olha. Legal. O desenho. E ainda vou dar mais uma dica para vocês. Quem quiser, imprime esse molde desse aqui que eu vou deixar, o M. E para você fazer a P, você faz 1 centímetro a menos. Você imprime o molde, recorta ele. E entra 1 centímetro à volta dela todinha. Se você quiser fazer a G, você imprime a M, corta em volta dela e aumenta 1 centímetro em volta dela todinha, que também vai dar certo, tá bom? Mais essa dica aí para vocês. Pessoal, vim interromper aqui rapidinho, passo a passo, para lembrar você de deixar o like nesse vídeo, de se inscrever se você ainda não se inscreveu. E também para te convidar a me seguir lá no Instagram, @crislt_coelho, tá bem? Continue com o passo a passo. Agora, pessoal, a gente vai dobrar, tá assim, ó, bem certinho. Dá um clipezinho aqui, ó, para não sair do lugar. Aqui também. E nós vamos fazer uma costurinha nessa pence aqui do queixo, tá? Uma costurinha pezinho de máquina. Aqui e aqui. Aí, olha, vamos abrir aqui, tá? E aqui também. Aí a gente vai, olha, colocar frente com frente. Vou colocar aqui bem certinho, ó. Pode usar clips, pode usar alfinete. Vê aí o que que você acha melhor para você. O importante é colocar certinho, que é para dar tudo certo. Encaixando. E aqui nessa costura, ó, a gente encaixa as costuras, tá? Ó, bota bem certinho, aí bota uma para lá e a outra para cá, tá? Que é para formar isso que a gente chama de freio aqui, ó. Que aí as costuras se encaixam e aí fica aquele acabamento bem feito, tá? E aí nós vamos passar uma costura aqui embaixo e aqui, ó. Aqui, aqui em cima, aqui.
Essas laterais aqui, ó, a gente não vai costurar, tá bem? Que é por onde nós vamos desvirar. Tá ficando assim, pessoal, ó. Vamos agora cortar essas quininhas, né? E nessa parte aqui de cima, que é arredondada, vamos de pix, né? Vamos dar os nossos famosos pixie. Pixies não. Pix. Ih, eu não costurei aqui. Mas eu vou costurar. Ó, mas aqui vocês dão um piquezinho, tá? Nessa parte aqui, ó. E nessa parte aqui de cima, principalmente. Assim. Mais próximo da costura, sem pegar na costura. Eu vou costurar aqui que eu esqueci. E aí, eu já vou desvirar e vou passar a nossa máscara, tá? Nesse momento, é muito importante a gente passar. Passada, pessoal, ó. Já tá pegando o formato da nossa máscara. Aqui, olha, quando vocês passarem, dobra assim e passa, que é pra ficar essa marquinha, olha. Que é pra onde a gente vai agora colocar o nosso elástico, tá? Ó. Bota assim, cerca de meio a 1 centímetro. Pra dentro, os dois lados, tá? Ó. Que aí fica essa marca aqui, é mais fácil agora da gente dobrar e ficar certinho, tá? A gente coloca cerca também de 1 centímetro para dentro do elástico, ajeita assim com a tesoura, bota aqui. Do outro lado, bota, faz a mesma coisa, tá? E aí, agora a gente vai passar uma costurinha, olha, a volta toda, fechando inclusive essas laterais. Quando passar em cima do elástico, dá um retrocesso que é pra ficar bem reforçado. Pronto, pessoal, ó, como tá ficando. Olha aqui por dentro, que linda. Fica um acabamento muito bonito essa máscara. Agora, essa parte aqui de cima, olha. Nós vamos dobrar, ó, na altura aqui, ó, dessa quina aqui, ó, onde começa o elástico, nós vamos dobrar assim para dentro, ó. E vamos dar uma passadinha, mas primeiro vamos conferir se tá na mesma altura, olha. Aqui tá com 4,5 até esse biquinho aqui. Aqui também 4,5, então tá certo. Então, eu vou passar aqui, ó, só para marcar e me facilitar. 4,5, tá bem? Essa altura daqui até esse biquinho aqui, ó. 4,5. E aí, ó, tá passadinho assim. O que que eu vou fazer? Eu vou trazer essa pontinha aqui, esse biquinho, aqui para cima. Só isso, tá? Formando aqui esse ângulo. Que é onde eu vou costurar para fazer a minha 3D. Mesma coisa, ó, o biquinho tá aqui. Só vou trazer para cá. Só isso. Não tem mistério nenhum aqui. É muito simples. Aí agora, ó, eu vou passar uma costurinha aqui. Começo com retrocesso, chego aqui no finalzinho, retrocesso. Mesma coisa aqui. Começo com retrocesso, chego aqui, retrocesso. E a nossa máscara vai estar pronta. Gente, olha que máscara linda. Olha aqui como é que ficou por dentro. Olha esse acabamento. Ó, fiz aqui a costurinha, tá? Aqui eu usei uma linha branca para ficar claro para vocês. Mas vocês aí, se forem usar um tecido azul marinho como o meu, coloca a linha da bobina também azul marinho, tá? Que o acabamento fica melhor ainda. Mas se eu colocasse marinho, vocês não enxergar nada. Ó, perfeito esse acabamento. E agora aquele momento, né? Vamos. A prova dos nove, né? Vamos ver se o negócio funciona. Olha. Perfeita. Já não tinha dúvida. Maravilhosa. Super confortável. E assim, você consegue respirar, sabe? Tem aquelas máscaras que te sufoca. Essa não. Não encosta na boca. Essa moldura aqui do queixo, olha, é perfeita, perfeita. Apoia bem aqui teu queixo, não te sufoca, não embaça o óculos, ó.
Tô aqui mostrando para vocês que não embaça, tô falando o tempo inteiro. Maravilhosa, gente. Essa modelagem é perfeita. Eu sugiro que vocês façam aí, que com certeza vocês vão gostar. Tá bem? Pessoal, mais uma vez, muito obrigada àqueles que chegaram até aqui o final do vídeo. Não esqueça de deixar aquele like bacana aí pra mim se você gostou. Compartilha com seus amigos. E olha, um forte abraço no coração de cada um de vocês. Fiquem com Deus e até o próximo. Música.